Fala aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo de For Honor, dessa vez trazendo para vocês a Peacekeeper, pacificadora, conhecida por nós como a assassina, né? Ela é um personagem bastante veloz e com ataques que causam muito dano. Ela também trabalha com sangramento e com esquivas para punir o seu adversário mesmo quando ele está atacando ela. Então vamos começar aqui com a primeira sequência dela, que é a mais simples. São dois ataques fracos seguidos de um ataque forte. Vamos ver. Então, como vocês puderam reparar aí, os ataques fracos são rápidos. O ataque forte ele é um pouquinho mais lento, tem esse floreio aí no meio dele, mas causa muito mais dano. Essa sequência também pode ser realizada alterando os lados durante ela, tá? A segunda sequência da Peacekeeper é um ataque fraco seguido de um ataque forte. Vamos ver. Então vocês percebem que ela tem o mesmo floreio no ataque pesado, o mesmo dano nele, porém ela consegue encurtar a sequência. É um jeito de você fazer o seu oponente nunca saber se você vai mandar uma sequência de dois ou três hits contra ele. Por fim, a Peacekeeper tem uma sequência de dois ataques fortes. Vamos ver. Então esses são mais lentos, mais telegrafados. Porém, eles causam bem mais dano no oponente, um dano bastante significativo em cada um desses hits, tá? O ataque forte da Peacekeeper pode ser seguido, se você acertar o ritmo, de um ataque fraco, e nesse caso o ataque fraco vai causar sangramento. Vamos ver. Então é bastante importante você dar esse ataque fraco assim que o ataque forte conecta. Aí ela realiza essa sequência. Então, ataque forte seguido do ataque fraco no momento certo. E aí vocês vão ver que o dano é alto e causa o sangramento, tá? Também é muito importante falar que ela pode cancelar os golpes fortes dela num golpe fraco. Como funciona isso? Você bate o golpe forte e rapidamente já segue com o fraco. Ela não vai executar o forte, mas vai dar uma punhalada no oponente que causa sangramento. Então, às vezes, isso pode ser útil para você puxar para um lado da guarda do oponente com um ataque pesado. Ele vai tentar te bloquear, mas o golpe que ele vai receber, na verdade, é o fraco, com o efeito de sangramento. Então, lembrando, utilize o ataque forte e imediatamente siga com o ataque fraco. Ela vai cancelar o forte e realizar o sangramento. Vamos ver. Então, vocês viram aí que ela finta com a mão direita o ataque forte. Mas na verdade o que golpeia o oponente é a mão esquerda com o punhal. Pode perceber que ela adquire a postura roxa, que é um sinal de que o golpe causa sangramento. Então, mais uma vez para vocês verem, reparem, ela vai ameaçar o golpe pesado, mas na verdade golpeia com a arma, com o punhal, rapidamente. Então, isso é uma maneira muito boa de você fintar, de você enganar o seu oponente. E pode ser realizado por qualquer uma das direções, tá? Durante a corrida dela, você pode apertar o botão de queda de guarda e ela vai dar uma deslizada para frente e agarrar o adversário. Ou seja, o agarrão dela, a quebra de guarda dela, tem uma distância maior durante a corrida. Então você pode usar isso simplesmente para isso que eu fiz aqui, ó, ou seja, chegar no cara e dar esse chute que empurra o cara, ou realmente emendar aí uma quebra de guarda e seguir com combo, com ataque, com aquilo que você desejar. Então, é uma forma de você, sem ser visto às vezes, chegar por trás do cara e já conseguir essa quebra de guarda. Mas depois de uma quebra de guarda, a Peacekeeper pode dar três ataques fracos, também no ritmo certo, para causar um sangramento pesado no oponente, tá? Então, quebra de guarda seguida de três ataques fracos. Não adianta ficar apertando o botão de ataque fraco. Você tem que realizar três golpes no momento certo que as punhaladas têm que conectar. Eu vejo muita gente acabar errando esse golpe. Ele simplesmente aperta várias vezes o botão de ataque fraco. Não é isso. Você tem que acertar o ritmo em que eles devem ser colocados no oponente, tá? A Peacekeeper também pode seguir a quebra de guarda com um chute, essa acrobacia aí. A acrobacia abre distância para o adversário e empurra. Tá? Então é uma mecânica útil caso você esteja numa beirada ou numa armadilha, ou caso você precise abrir uma distância. Por que abrir uma distância? Porque ela tem esse golpe aqui que é muito importante, ó. Ela é realizado esquiva para frente e o golpe forte. Essa esquiva para frente e o golpe forte, a Peacekeeper salta na direção do oponente
e bate com a espada. Ele é um golpe muito útil para iniciar combos e encurtar a distância. E é uma das armas importantes dela, sim, para manter a agressividade no oponente. Então, só para demonstrar mais uma vez, eu vou empurrar o oponente aqui com a quebra de guarda. E aí eu vou realizar o golpe, que é esquiva para frente e ataque forte. Você vai ver que ela encurta essa distância ao oponente muito rapidamente. Então vamos lá, vamos ver o golpe. Certo? Então é um jeito de você não dar folga para o oponente. Sempre manter a pressão nele. Da mesma forma, ela pode se esquivar para os lados e realizar o ataque forte. E vocês vão ver que ela dá essa fintada e acaba golpeando com uma estocada da espada ou do punhal, dependendo do lado em que você realizar. Caso você faça essa esquiva no momento certo em que um oponente vai te golpear, ela vai se desviar do ataque do oponente e acertar ele, tá? Eu vou demonstrar isso melhor com o bot ativo. E da mesma forma, a Peacekeeper trabalha com um sistema de contra-ataques baseado na esquiva, ou seja, se esquivar no momento em que o oponente vai te atingir. Também vou demonstrar isso com o bot ativo. Primeiro eu vou demonstrar a esquiva lateral seguido do ataque forte. Como eu tinha mencionado, caso você realize esse movimento no momento certo, o ataque do oponente não vai pegar você. Perceberam aí? Ela escapa através do golpe do oponente e dá o ataque forte. Como vocês veem aí na barra de vida do oponente, um bom tanto da vida dele já se foi. Ou seja, é uma maneira de punir o oponente enquanto ele está na ofensiva. Tá? Bom, agora eu vou me esquivar em direção ao golpe dele. Como funciona isso? Quando o oponente golpear você, você se esquiva de encontro ao ataque dele, na direção do ataque dele, tá? Olha lá. Esperar ele me atacar mais uma vez. Olha lá, você percebe que ela realiza essa a parada com a espada. Essa parada ela pode ser seguida de um ataque fraco para realizar um sangramento. Olha lá. Esse sangramento ele é indefensável e vai causar dano. Então é mais uma maneira que a Peacekeeper tem de atacar, de punir o adversário enquanto ele está na ofensiva, tá? Então essas duas armas dela, trabalhando na esquiva, são muito importantes para esse tipo de personagem. O ataque em área do Peacekeeper também é uma arma importante, porque ele tem esses dois momentos do golpe. Então, ataque em área é o ataque fraco mais ataque forte ao mesmo tempo. E ele tem esse primeiro X que ela dá com as armas, que é um movimento muito rápido, tá? Então, esse movimento é muito bom para você pegar o oponente fora da postura defensiva dele. E esse segundo movimento, que é esse floreio que ela gira para o lado e bate, ele tem um bom potencial de dano, mas é mais telegrafado. O que acontece é que ela pode cancelar o ataque em área depois desse primeiro corte. Então, para realizar isso, você aperta o ataque em área, ataque forte mais ataque fraco, e o botão de cancelamento. Então, ela vai realizar esse corte no ar, mas não vai dar o golpe lateral, que é mais telegrafado. Então, você acaba evitando um bloqueio ou até mesmo uma parada, e às vezes deixa o seu oponente vulnerável. Vamos ver mais uma vez aqui. Então, vocês vão ver aí que eu realizei esse corte rápido, mas cancelei o golpe. Então, ela não realiza a sequência dele. Tá? Então, mais uma vez, e agora eu vou demonstrar com a sequência completa do ataque em área dela. Bom, é isso aí, galera. A Peacekeeper, então, é um personagem bastante veloz e com bastante dano. Ela não tem uma resistência muito alta a golpes, então é preciso você manejar o recurso dela de vigor e de vida. Nunca entre numa luta que você sabe que o oponente vai ter vantagem, ou que você está lutando com mais de um oponente ao mesmo tempo. Nesse caso, é melhor manter a distância e punir eles com os seus sangramentos. Então, ela tem ferramentas para abrir essa distância e para encurtar essa distância. Lembre-se de agarrar, de usar a quebra de guarda, de usar as esquivas laterais e principalmente de fintar os ataques e transformar eles de um ataque pesado num sangramento, tá? É uma maneira de você punir o seu oponente e simplesmente deixar ele no jogo seu, não seguir as regras dele. Bom, espero que esse vídeo seja útil. Se você gostou, curte, comenta, deixa sua sugestão aqui no canal, se inscreve, assim você vai ter acesso aos demais vídeos que eu estou postando do For Honor. Tem o guia de todos os personagens. Sempre é bom você conhecer o personagem que você quer jogar e o personagem que você vai enfrentar. E eu espero que esses guias
estejam fazendo isso, tá? Trazendo um pouquinho mais do conhecimento dos golpes, das técnicas que vocês estão vendo por aí no cenário competitivo do For Honor. Valeu, pessoal. Muito obrigado por estar aqui comigo mais uma vez. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu, até! Espero que esse vídeo possa ser útil para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, comenta, deixa sua sugestão aqui pro canal. Agora eu vou realizar a esquiva de encontro ao golpe dele. Ou seja, quando ele for me atingir, eu esquivo em direção ao golpe dele. Vamos ver o que que acontece. Olha lá, vocês perceberam que ela realiza essa parada aí. Só sair, gente, tá na porra de uma carruagem, filha de uma puta. Bom, agora eu vou me esquivar em direção ao golpe dele. Como funciona isso? Assim que o golpe do oponente for relar em você, você se esquiva de encontro a ele. Vamos ver o que que acontece nesse caso. O cara acaba a porra da estamina, né, velho? É brincadeira, cara.